Sobrando aí.
Pula toda a bola, e Leo!
Thank you.
Got it.
Thank you.
Thank you.
Come on.
Hey, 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 hey
Que eu tô perto de amarelo.
You're fine. Bonita. Bonita de Vai, Léo!
Arthur,
Uma equipe que luta, briga, corre. Parabéns primeiramente também pelo seu belo gol na noite de hoje, mas uma equipe que ainda não encontrou o resultado positivo a não ser na primeira rodada. O que está faltando para Grife Esportes engrenar na competição? Primeiramente, boa noite. Eu acho que está faltando o time ter um pouco mais de experiência. Até hora que a gente faz o gol, sai na frente, depois toma virada. É meio difícil de falar, mas nosso time está muito confiante, tem muito jogo ainda, vamos tentar levantar a cabeça que o campeonato tem muito campeonato, tem só apenas 3 rodadas, 1 vitória e 2 derrotas. Mas a gente tem que ir somando pontos, porque estou deixando ficar 1 ponto, 2 pontos, o campeonato acaba e a gente não classifica. Parabéns pela partida aí. Obrigado. E pelo gol. Obrigado. Boa noite, Elias. Uma vitória maiúscula da Latino Multimarcas. Você como destaque da partida, uma bela partida, muita vontade, não faltou empenho. O que falar dessa equipe, desse grupo que cada vez mais vai se fortalecendo na competição? Boa noite, galera. Nosso time é muito qualificado, né? Com a força de vontade, com a técnica nossa, a gente tem grande chance de chegar à final e ser campeão. É um passo cada vez, vitória importante. Agradecer o grupo pela luta. E vamos para o próximo jogo. Parabéns pela partida aí e para Latino Multimarcas. Obrigado. Então.